Olha, Vicky, a rainha do caldeirão, tá batalhando e tá filmando, caralho. Esse bagulho é nóis pra caralho. Ai. Chega, Rafa. Vicky é melhor que eu. A Toff é melhor que a Oca, tá ligado? Que é isso, pai. Quem que é a batalha? Eu e você. A empresa Toff é monstro. Cezinha contra o BL. Contra o Poeta Lunar. Cede número, Mota. E aí, meu parceiro, fala o número de 1 a 4. Cuidado com os flash, né? 4. Você, meu parceiro. 1 a 3. 2. 4, acabou de ir, meu. Rua de Brasília. A Vic vai ter que sair da câmera, já saiu. Cola pra cá, Vic V. E cola pra cá, Lil V. Vic V. Vamos ver, Vic V. Vamos, Liu Kivi! Lançou logo do meme, família. Liu Kivi! Todo mundo vendo, né? Demorou, deixa eu só puxar a situação aqui. A gente vai passar a situação. São 60 segundos pra escapar da situação. Vocês têm, demorou? Meu parceiro! Meu parceiro! Aonde que a Vicky V e o Liu V estavam? É, Liu V. Perdido ali aonde? Aonde? Numa ótica. No calçadão? Salve, doutor Pablo. Vocês estavam no calçadão. Da Burelli, o que, que ele estava fazendo no calçadão, irmão? Dando uns dois. E o que, que aconteceu, minha parceira? A GCM brecou! Foda-se! É isso, porra! Vamos de marcha! O Liu V tomar enquadra de CM seria engraçado. Liu V começa aí, rapaziada. Já com a mão pra cima aí, por favor, todos vocês. Já levanta. Vou logo puxar o grito pra GCM nessa porra. Vamos que vamos, família. Aí, levanta a mão, por favor, mano. Gente, o papo é chato, tá ligado? Tá bonito. DJ, é seu. São Paulo Stanley tá ali, parada. Eu não posso, só filho bate na mãe pra ver. Oh, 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 quando eu vi os polícia, cara, é o primeiro enquadro que eu tomo na vida. O que que eu vou falar e o que eu vou dizer? Os otários me deixou aí porque eu falei da lei Rouanet. Falei pra eles me ajudar, falei pra eles não prender. Porque eu sou artista, eu gosto mesmo é de prender. O que que eu fiz depois? Eu explico que eu não tô ileso. Mandei eles tomar no cu e falei, calma, calabreso, não precisa disso. Tá tudo bem, você toma um pau, ninguém quer um padrão. Cada um com a sua beleza natural. Quem tá sabendo, tudo bem, eu me assemelho. Tava com a bucha de zinco, esconde ela no cabelo. E depois nós fumou, nós chopou, foi um bonk. E nós ficou na paz, e era a paz de um monge. Polícia tentou me enquadrar, tudo bem, é sem caô. Falei, calma, tudo bem, eu não sou salvador. Não vou fazer uma diz pra você, eu vou embora de fininho. Prometo, não falo pra ninguém, vou ficar sozinho. E na próxima vez, eu faço uma track. Foi assim que o polícia me ajudou a escrever meu rap. Foi assim que o polícia te ajudou. Mas isso é hip hop, aí você meteu o caô. Sabe por que que ele não argumentou? O polícia te ajudou, mas a batalha viu que ele brecou. Eu sei que no verso se dispôs. Eu vou fazendo aqui porque eu nunca dei um dois. Só que o verso é ligeiro. Eu nunca dei um dois e tava no enquadro. Eles não perguntam primeiro. Eles só faz, eles só perdem pra ação. Porque eles veem a cor e veem a convicção. Eles não querem saber quem que é a Vicky V ou o Liu V. A gente só vê como MC. Eles não querem saber qual que é do meu dialeto. Que eu faço poesia na selva de concreto. E que eles não sabem que o meu baseado é baseado em uns fatos que eu tenho interpretado. Esse aqui é o que eu trago pra minha mente. É esse o rap, que ele é muito inteligente. Cê sabe que aqui a gente nunca que treme. E como é o grito? Dedo para GCM. É isso, dedo pros caras. Vamos de marcha. Barulhos, barulhos pra quem gostou das rimas do Liu V. Diferente.
recentemente, Caldeirão. Barulhos, barulhos pra quem gostou das rimas da Vicky V. Vamos ver, qualquer fita nós volta. Jurados, 3, 2, 1, um pra cada. Levanta uma mão e segura pra quem gostou das rimas do Lil V, Caldeirão, numa humildade. É isso, pode abaixar. Levanta uma mão e segura pra quem gostou das rimas da Vicky V, Caldeirão. Claro e evidente. Vicky V, 1-0. E tudo Vicky que B. vai... Volta! Agora é kickback. Tá aquele não, famoso gancho cara. Monstro. Explica. Aê, família. Motinha trouxe mais uma novidade pra vocês. O formato agora é kickback, ou seja, perguntas e respostas. Cada MC vai fazer 4 perguntas pro outro MC e ele vai ter que responder. Eu vou mandar uma pergunta. O que você tá fazendo aqui? Aí ele vai ter 3 versos pra responder. Entenderam, família? E aí depois inverte e vocês voltam no melhor. Demorou? Eles conhecem o formato, certo? É isso. Tamo junto. Eu começo perguntando. Quem terminou respondendo vai terminar respondendo. Galerão, já vem como proceder, geral, por favor. Geral, como aproxima, só que eu tô todo durante a edição de casa. Ajuda nós, por favor, todos vocês. Levanta a mão, geral, por favor. Aí, tô vendo a mão pra baixo aqui ainda, mano. Você bate na mão por mistura, levanta a mão. DJ, é seu. Ele responde a última. Levanta a mão, mantém a mão pro alto. Ajuda o maraca e o peixe. Levanta a mão aí, rapaziada. Semifinal, mano. Nós vivemos da energia de vocês, certo? Bem, é quase uma parada eólica, mano. Só com um grito, certo? Então levanta a mão aí. Uou, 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 uou. Ó, ó, isso aqui é kickback, você tem que responder. Vai morrer ou vai matar? Vai matar ou vai morrer? Você tem que perguntar, você não tem que me atacar. Vai matar ou vai morrer? Vai morrer ou vai matar? Yeah. Não entendi qual foi, complicação. Último round ganhou e nem deu a situação. Isso que é foda e é aqui na rima. Responde então o que você tava fazendo hoje, 4 horas da matina. Sabe o que eu tava fazendo? Eu tava sonhando. O meu plano é que cê tendo, porque essa é minha rotina. Eu sei que todo dia eu vou estar nessa linha, fazendo pelo meu corre e pela minha matilha. E por que você já falou mal de outros MCs? Porque eles são igual a Vicky V e o Lil V. Entende que a gente não é gente diferente. A gente não é de gangue, não é só gente inteligente. Então quer dizer que você acha que você é perfeito igual Jesus? Não, porque eu não sou digna da cruz. Mas o meu pensamento não vai ficar ileso. Não sou digna da cruz, mas eu sou digna do peso. Quantas vezes você decorou hoje? Nenhuma, porque eu tenho a paz de monge. Eu não sou decorada, Vicky V é freestyleira. Eu tenho alma de guerrilha, eu sou guerrilheira. É minha hora de perguntar. Era assim, mas você é burro e não soube me questionar. Você não soube atacar, então vai se fuder. MC não tem resposta, te força a me responder. Ixi, tá nervosinho por quê? Tô nervoso porque é minha batalha, eu nasci pra vencer. Eu não vim aqui sobre um enigma. Pois cada round e cada beat serve pra entregar minha vida. Então quando você perde a sua vida, é perdida? Sim, porque essa porra é a batalha da minha vida. Os palcos são foda e eu vou pra Torre Céu. As batalhas são inferno e as conquistas são meu céu. Então você tá pronto pra viver sua vida em vão? Claro que não, vivo minha vida no vagão. Eu vivo igual uma tartaruga, ou sua bosta, ou objetivo nos olhos e minha casa nas costas! Terceiro round! Vamos lá então, que começa aqui? Demorou, agora é tudo bem, tá ali. Isso. Vamos lá, vamos ver o pau todos vocês, vocês falaram que passou de odorante antes de sair de casa. Agora é bate e volta sangrento, hein, Maraca. É bate e volta. Que vamos, quero ver sangue. E quem quer terceiro round muito louco, grita sangue. Sangue! Vamos lá, DJ, é seu. Aí. Ai. Ei, Pelicão, como que tá aí no TikTok? Eu amo rap, eu faço rap. Eu quero ver matar esse cara na levada do boom-bap. Eu amo rap, eu faço rap. Eu quero ver matar esse cara.
cara na levada do fumé, vivendo uou, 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 mata ele, carai, ele, carai, estudantes, carai, estudantes, carai, uou, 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 lá. O outro round ele era kickback, mas agora eu vou mandando um kick na tech. Se eu tô rimando, você sabe que eu tô assassinando igual na track. Quando eu tô no boom bap, eu tô na track igual um skatista. Porque você sabe que eu caio pra pista. E MC que não é maloqueiro, rato de bueiro, sabe que eu vou arrancar da lista. Você que não é rata, pois você não contou o verso. Então hoje agora, mano, eu vou rimar pra tu também. Você sabe que vi, então você vem tranquilo. Agora você toma uma surra e vi que vi, então vem que vem. Então, agora mano, você vai perder. Tá achando que é foda, por isso que eu avanço. Eu falei do Toninho Tornado, primeiro round. Então calma, calabresa, você perdeu na estudando. Tá bom, é toda chance que eu tenho. É toda rima que eu tenho, é verso por verso. É toda rima que eu tenho, por isso eu converso. É toda rima que eu tenho, eu abro o universo. Ela falou até que ela ia me ganhar. Você pode cortar, só que eu sou um gênio. Hoje vocês vão presencial, ganhando a estudante. Monstro da primeira fase, o poeta do milênio. Você falou que é um gênio, só que tá te faltando um ator com oxigênio. Você tá na batalha, você sabe que você é um gênio. Mas você não vai sair com prêmio. Pode pá, eu sou um gênio, por isso que eu tô em uma lâmpada. Mas em vez de eu acender ela, eu ensinei o marimbondo que eu tive a aprender a voar. Era dois, caralho. Você é o marimbondo que aprendeu a voar. Eu sou a abelha que aprendeu a ferrear. Então se eu tô na batalha, o microfone é minha espada. E você já sabe quem que eu vou acertar. Não, não teve resposta. Eu sou um vagalume, pois a luz que você tem tá nas minhas costas. Eu tô carregando, mano, isso é Guantánamo. Me chame Shrek, eu sou o demônio do seu pântano. A luz tá nas suas costas, só que pra mim você não foi inteligente. A minha luz ela é Jesus, ou seja, todo dia a minha luz eu coloco na frente. Salafrário, eu aprendi uma coisa com o diabo. Que você não pode se acometer a falar de pecado dos outros se você comete o pecado. Então até nisso a gente aprende coisas. Até nisso você vai pra casa do caralho. O diabo me maltratava, me ensinava. Eu aprendi que o diabo, o primeiro nome é internet, o segundo nome é papai. Ai! Voto alto e consciente pra um só. E vem na palminha que é o mínimo. Vem na palminha que é o mínimo, certo? É isso. Barulhos, barulhos pra quem gostou das rimas da Vicky V! Diferentemente, Caldeirão! Barulhos, barulhos pra quem gostou das rimas do Lil V! Mano, na minha concepção aqui deu mais Lil V, certo? Vai no jurado. Mas eu vou nos jurados. Jurados, 3, 2, 1. Um pra cada. Vamos lá. Levanta só uma mão e segura pra quem gostou das rimas da Vicky V. Só uma mão e segura. É isso. Conta. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37. É isso, 37 mãos pra Vicky V. Certo? Vamos lá, levanta uma mão e segura pra quem gostou das rimas do Lil V. Uma, duas, três, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23. É isso. Vicky V, a primeira finalista da noite, Caldeirão. Faz muito barulho pro Lil V aí, parça. Esse moleque é foda.